Thank you.
Thank you.
です。Eso aquí.Rodei a roleta e deu 8. A 319. O aeroporto que eu tô aqui, do lado que eu tô do aeroporto, só tem avião de guerra. Aqueles avião grandão.
Agora eu vou ficar lá um tempo, filho. Até um tempo não, né? De repente devolvo na hora que eu chegar ao dia. É um bom que eu faço. Vou ficar um tempinho aqui nos Estados Unidos.